Heavy Rock Band Radio. Quis o destino que o álbum Metal Health, de 1983, do Quiet Riot, fosse o estopim da explosão do heavy metal e hard rock dos anos 80 nas rádios FM da época nos Estados Unidos e também na então recém-lançada MTV. O que pouca gente sabia na época é que o Quiet Riot já tinha dois álbuns lançados somente no mercado japonês no final dos anos 70, quando Randy Rhoads ainda fazia parte da banda antes de ir tocar com Ozzy Osbourne. Quis o destino que Randy não visse seus antigos companheiros alcançarem o estrelato, como você pode ouvir no hino Metal Health.